papo, é informativo. Voltar pra casa aqui hoje, Mangueirão Novo. Sem palavras, né? Muito feliz poder estar aqui de volta. Onde tudo começou, né? Voltar com essa grande equipe, que é a Fluminense. É algo que, que vai ficar marcado na minha memória, na minha vida. Muito feliz, Mangueirão Novo. Né? E concretizar aí com uma vitória será muito gratificante nessa noite de hoje. E como é que jogar com o paizão na arquibancada, né? Ontem ele foi lá no evento, ele foi no hotel, como é que joga hoje com ele na arquibancada? Verdade, né? Tava com muita saudade dele, né? Ontem ele foi me ver lá no evento, fiquei muito emocionado, né? O pai sempre acreditou em mim e poder ter ele na arquibancada ali, vai ser uma emoção muito grande. Deixar aqui chora, diferente do que a gente está acostumado. A gente precisa estar muito ligado porque é um jogo totalmente decisivo para a gente quer muito levar essa classificação para o Rio de Janeiro. Faz tudo do melhor.
né? O primeiro gol já deu uma tranquilidade maior, né, para a partida, para a gente poder controlar ela e poder, né, conseguir o resultado e o objetivo que era a classificação. Sempre é muito calor, né? Mas até o John Arias que sentiu um pouquinho mais, eu já estou um pouquinho mais acostumado. Entrou na partida, acho que foi importantíssimo, né, para continuar o ritmo, né, dentro do jogo. E conseguiram fazer mais um gol, né, o John Kennedy, mais um gol na temporada. De oportunidade, graças a Deus, que oportunidade pude aproveitar. Vitória Fluminense! TV Flu, faz o L. Esquece, Vitória Fluminense. Olá, sem pai. Melhor aprendi dentro do Thiago. Mais três. Bora buscar mais três pontos.
vai driblando pra dentro do gol. Por que você vai driblando para o gol? É virado. É que faz um treino. Só agradecer realmente mais um jogo importante, mais um passo importante, né? A nossa luta aqui é a gente não deixar a inércia, né? Depois de uma grande vitória dentro de casa, depois do título. É time que quer conquistar, não pode, em hipótese alguma, deixar a regularidade de lado. E a gente não pode negociar nossos valores, como o Nino sempre fala. Quer correr para trás, quer ajudar o companheiro. E agora já entender que daqui a pouco a gente tem um jogo difícil pra caralho contra o Fortaleza. Né, professor? Foi um dos times que nos colocou em dificuldade no ano passado. E a gente vai ter que, porra, nos doarmos ao máximo, porque a gente tem um jogo contra o Fortaleza, depois o River. Então é descansar já pensando no próximo resultado. Mas assim, parabéns para todo mundo pela entrega. Valeu. Boa. A gente tem um elenco muito forte, justamente para poder todo mundo jogar. E acho que já tá bom, né? Acho que você já fez muitas perguntas agora, tá, virou uma coletiva particular isso aqui, o que é? Tá com sono? Bom descanso.